Olá, queridos amigos do canal Receitas do Noca, sejam todos muito bem-vindos novamente. Bem, quem já está aqui no meu canal há muito tempo sabe que a minha primeira formação é a de ator. E essa profissão de ator, não, o sol não brilha para todos não, gente. A maioria passa dificuldade, passa perrengue, porque não tem emprego para tantos profissionais. Bem, em 2005 eu passava por uma fase dessas difíceis. E estava com contas atrasadas e passando perrengue. Foi quando eu conheci, eu morava no Rio de Janeiro, que é a minha cidade, quando eu conheci lá em Benfica o seu Nacife, que tinha uma fábrica de salgados. Bem, era verão e eu precisava faturar um dinheiro. Conheci a fábrica do seu Nacife, achei aquilo deslumbrante e vi naquilo uma oportunidade de ganhar muito dinheiro. Como? Comprei uma cesta de palha, comprei a 35 centavos o preço de custo cada salgado em 2005 e vendia a 2,50 na praia. Vendia 200 salgados por dia, todos os dias botava 500 reais no bolso. Vi aí uma grande possibilidade de ganhar muito dinheiro. Que eu fiz? Nessa época, fui contratado por uma emissora de TV, fiquei um ano contratado, mas fui planejando o que eu faria dentro daquele negócio que eu achei fantástico. Muito bem, abri a minha própria fábrica de coxinhas, somente coxinhas. Gente, acreditem se quiser, eu comprei uma casa linda e um carro zero só vendendo coxinhas. Mas não vendendo coxinhas fritas, uma a uma não. Fique aí, não saia, não pule do vídeo, se inscreva no canal, aperte o sininho de notificações, porque a seguir você vai aprender comigo como enriquecer vendendo coxinhas de galinha. Bem, pessoal, para nossa massa, nós vamos precisar de 100 gramas de margarina, uma cebola ralada, 40 gramas de caldo de galinha. Lembrando que esse caldo de galinha é natural, não tem conservantes. Eu que faço e vou deixar o link abaixo na descrição desse vídeo como fazer caldo de galinha sem conservantes e sem química, ok? 10 gramas, uma pitada praticamente de sal e 1 quilo de farinha de trigo peneirada, ok? Vamos começar então. Aqui eu tenho 1 litro e 750 ml, ou seja, 1750 ml de água que começou a ferver. Vou acrescentar praticamente toda a nossa margarina, mas vou deixar um pouquinho para o final, ok, pessoal? Colocar também a cebola raladinha. Vamos no caldo de carne natural, sem química, o sal. Vamos dar uma mexidinha. Bom, pessoal, vocês vão observar, quando eu colocar toda a farinha de uma vez só, que naturalmente vai dar umas empelotadinhas, mas é absolutamente normal, não se preocupem, porque a gente vai sovar essa massa bem sovadinha, enquanto ela ainda estará quente e vai ficar a melhor massa do mundo de coxinha. Ó, pessoal, dissolveu aqui a margarina, todos os ingredientes se misturaram na água fervente, vamos acrescentar 1 quilo de farinha de trigo peneirada. Ok? Agora, gente, é só começar a trabalhar essa massa até que ela desgrude do fundo da panela ou do tacho. Eu estou usando um tacho, mas vocês podem usar naturalmente uma panela grande. Ok? Então vamos ao preparo da massa. Agora, pessoal, colocar aquele restante da margarina para desgrudar do fundo da panela a nossa massa, que já está ficando assim maravilhosa. Ó. Aí, pessoal. Olha que beleza. Começou a soltar do fundo da panela. No caso aqui, um tacho, naturalmente. E esse é o ponto da massa cozida. E nós vamos retirar essa massa do tacho. Tá? E vamos levar para a bancada. Então, pessoal, agora eu dou um pinguinho de óleo aqui na nossa bancada, previamente higienizada, óbvio. A gente espalha bem.
Vou colocar a nossa massa, que ainda está bem quente. Desculpem pelo barulho. E vamos sovar essa massa, ok? Vejam, queridos e queridas, que massa bonita, bem sovada. Essa é a nossa massa especial da coxinha. Então, o que eu vou fazer? Botar um pouquinho de óleo em cima, porque esse óleo dá uma proteção para não criar aquelas casquinhas aqui em cima, sabe? Então, nós vamos colocar essa massa agora para descansar. De que forma? Em primeiro lugar, vamos colocar um pano de prato em cima, tá? Mas só que não pode ter ar. Então a gente pega um plástico filme, ok? Para evitar que entre ar nessa massa. Coloca assim de um lado e coloca do outro. Com isso a gente está protegendo a nossa massa de entrada de ar. E vamos agora para o recheio. Para o nosso recheio, eu vou utilizar um peito de frango desfiado e cozido, ok pessoal? Um quilo aproximadamente, um maço de salsinha picadinha, duas colheres de sopa de colorau, uma cebola ralada, uma pitada de sal e duas colheres de sopa de margarina. Coloco na panela, vamos deixar ela dissolver. Vai ficar bem cremoso, viu pessoal? Por isso que são duas colheres bem cheias de sopa de margarina. Agora eu vou colocar uma cebola ralada para dar aquela douradinha bonita. Ok, senhoras e senhores, vejam que a nossa cebola ficou bem douradinha. Agora eu vou colocar o colorau, uma pitadinha de sal, o frango desfiado, e vamos mexer. Então, minha gente, olha aqui, ó. Que bonito, ó. Bem temperadinho. E agora eu apago o fogo. Não vamos queimar nossa salsinha. O bonito da salsinha, ela está bem verdinha, bem fresquinha. Vamos misturar. Ó. Agora eu tenho um tacho com 2 litros de água, mas vocês obviamente poderão utilizar uma panela, quem não tiver o tacho. Para cada litro de água a gente coloca 2 colheres de sopa bem cheia de farinha de trigo para fazer a nossa colinha. Então estou colocando 4. Vamos dar uma mexidinha. Não tem problema se empelotar um pouquinho, tá pessoal? Porque isso é só uma cola. Mas é só ir mexendo que dissolve. E aí, vocês podem usar uma escumadeira, mas por acaso eu tenho aqui esse escorredor, eu vou usar o escorredor, ok? E vamos montar as nossas coxinhas. Bem pessoal, se vocês não tiverem como eu uma fabriquinha de coxinha como essa, que custa bem barato, você encontra na internet ou nas boas casas do ramo,
tá? Ela faz uma coxinha, toda ela por igual, toda ela certinha, pesando 100 gramas. Se você estiver acostumado ou acostumada a fazer na mão, tudo bem. Eu gosto muito dessa fabriquinha, acho muito bacana. Então a gente vai preencher as nossas formas com a nossa massa, apertando bem, até o nível da tampa aqui, ó. Eu acho muito legal essa fabriquinha. Elas ficam bem homogêneas, bem iguais, com o mesmo peso, mesmo formato, pesando 100 gramas, que é o peso ideal para lanchonetes e bares. A gente pega essa peça aqui e faz o buraquinho. Vocês veem que quando a gente afunda aqui, ó, sobe essa parte aqui, que é o que a gente vai fechar, tá bom? Ó, rapidamente eu faço 12 coxinhas, ó. Pegamos aqui o recheio, colocamos no buraquinho. Vejam, senhoras e senhores, que rapidez que a gente consegue finalizar as nossas coxinhas. Com essa parte aqui eu fecho. Quando acontecer isso aqui, é só botar mais um pouquinho de massa, tá, pessoal? Tem problema nenhum. O certo é fazer a tampinha, só que eu já acostumei tanto aí direto. Bem, senhoras e senhores, vejam quanta coisa ainda sobrou. Dá para fazer aí mais de 100 coxinhas. Bom, moldamos, basta abrir. Tem essas rebarbazinhas aqui, tá? Mas isso aqui, absolutamente normal. Faz parte porque é um processo meio industrial, digamos assim. Pronto, olha. Fechamos aqui e colocamos na nossa colinha. Uma... Bem, pessoal, vejam como ficou rápido e eficiente. Tirei da colinha, escorri um pouquinho direto para a farinha de rosca. Ó. Farinha de rosca, é só aí, ó. Olha aí, pessoal. Empanando. Vai rodando e vai empanando. Olha aí, que profissional, que beleza. Agora vem o pulo do gato. Vamos lá! Então, amigos, vejam que rapidamente eu preparei 12 coxinhas no mesmo tamanho, no mesmo peso, tá? E vou agora congelar, colocar para congelar. E a gente vai vender esses saquinhos, tá? Para o comércio, para as lanchonetes, bares e etc. E, gente, você não dá conta de tanto pedido. Muita gente não sabe disso, pensa que o próprio bar faz lanchonete. Não, eles pegam o saquinho congelado, fritam para vender, colocar na vitrine para vender. Então, pessoal, aqui eu tenho 12 produtos, olha. 1, 2, 3, lacrado. Aqui vai para o freezer e a validade desse saquinho é de 3 meses. E você vai entregar assim para o comerciante, ok, minha gente? E o preço sugerido, R$20. Nessa receita que eu fiz, dá para fazer 60 coxinhas. Se você entregar 5 sacos com 60 coxinhas, 12 em cada um, você faz R$100. Então, pessoal, de R$100 você tira no máximo R$20 de despesa, não mais que isso. O seu lucro com apenas essa receitinha, R$80. Espero que você faça 10, 20.
receitas por dia, porque não vai faltar pedidos. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado da dica de hoje para ganhar muito dinheiro e enriquecer literalmente. www.receitasdunoca.com.br. Inscrevam-se no nosso canal também, ativem o sininho. Todos os dias, uma dica legal para você que está procurando emprego, não procura mais. Aí, gente, fique rico!